lateral direito tem de cruzar ali para aquela zona, a entrada do ponta de lança e depois o cabeceamento de Flávio Amado. Estamos a ver os melhores momentos da primeira parte. Início do jogo. Manuel José e Stefan Keshi. Aí vemos o lance que deu o primeiro golo para a seleção nacional. Manus Gonçalves foi travado em falta. Cruzamento de Gilberto. Flávio no sítio certo, na pequena área, a marcar de cabeça o primeiro golo da seleção nacional. Flávio e Gilberto, que já foram colegas no Al Ahly do Egito e no Petro de Luanda, com certeza conhecem-se muito bem e foi uma jogada estudada. Aí está o lance do segundo golo, cruzamento de Mabiná, Flávio na zona do penalti. É preciso ter muita força, os músculos do pescoço muito bem afinados para fazer um golpe de cabeça ali na zona do penalti e a bola entrar. A bola levou uma certa velocidade, como vemos, não deu tempo de reação ao guarda-redes Sidi Bé do Mali. Meia rotação de Flávio e o segundo golo da seleção nacional estava feito. Intervalo no estádio 11 de novembro, no Camama, município do Quilambaquiaxi. O Presidente da República e a Primeira-Dama Ana Paula dos Santos satisfeitos, com certeza, com este resultado da Seleção Nacional 2-0 ao intervalo.